As lutas podem ser difíceis. Meia-noite também seu cachorrinho caramelo. Ai, meu pé, ai, meu pé. Quebrei meu pé. Ai, ai. Eu preciso. Desculpe, senhor, mas você vai ter que ser imortal. Senhor, você vai ter que ser imortal. Ai, tá bom, só passar lá as unhas, não é preta. Ah, caraca! Meu coração quente. A genialidade me cérebro no coração. Cérebro. Nossa, agora é meu coração. Do melhor. É coração, né? Agora você vai ver. Dog Day, você é meu. Eu vou te matar, Dog Day. Ai, isso eu. Esses acidentes acontecem. Toma isso. Eu sou o herói da cidade. 5 minutos depois. Toma essa. Ai, isso dói. Mas pra você, isso dói. Vou pra cadeira. Você deve ser mais. Ai, minha perna. Ai, eu vou te bater. Ai. O meu... banana, tanana. O quê? Cara, não. Cadê isso também? Parte desse que... Mãe. Caraca, matou uma pessoa! Ai, amor, ai. Tá bem com você? Assim, ele está me segurando. Sou eu, pai. Ai? Ai, isso é meu pé. Ai. Ah, caraca. Ai. Não, chefinha, não faz isso. Chefinha, não faz isso comigo. Ai. Não. Lá embaixo. Isso era o que tinha comprado, mãe. Nossa, te encontrei.
renda. Ixi, para matar também. Só que cabeçada sou. Ai, eu não tinha muito tempo mesmo. Ai, não. As coisas são muito apertadas de fazer. Como herói. Tive que matar muita gente por causa de você, seu traidor. Eu sou o seu corpo, então você. Pera, eu sou o seu. Ai, eu mando você. Filho da mãe tirou minha perna. E minha mão. Minha mão. Salve-se quem puder. Traidor. Seu traidor. Era. Ai, meu Deus do céu. O cara tá bem. Deixa eu levar ele pra atenção. Ai, você vai, pai. Traidor. E amanhã. Eu matei o meu pai. Eu matei o meu pai. Então, galerinha, esse não foi muito. E agora vocês vão deixar o like, se inscrever no canal e comentar não com a sua casa. E eu sequestrei o apresentador. Não. Que é isso? Não. Não. Ai. Meu Deus. Graças a vocês, o poder do like é muito importante. E eu vou esperar essas paredes do like de vocês, seus filhos das mães. E agora deixa o like se vocês querem que ele volte. Galera, muito obrigada pelo like de vocês. Esse like é muito bom para me salvar. Então vamos lá que nós vamos conseguir. Deixa o seu like que nós conseguimos. Valeu, rapaziada. Fui! Como não? Pisto!